absurda. Vamos supor, vamos fazer uma hipótese. Vamos supor que ele acha que é 100. Número 100. Vamos Tirei supor foto. Que no orçamento do governo esteja 120. A hora que ele vê que é 120 o valor mínimo, ele vai para 120. Este foi um recurso que nós usamos para diminuir os preços das obras da Copa. Não há, da parte do governo, nenhum interesse em ocultar. Pelo contrário, de quem que não se oculta? Não se oculta da sociedade depois que ocorreu o lance e não se oculta antes do lance dos órgãos de controle. Em Brasília, o ministro do Esporte, Orlando Silva, lembrou que outros países já adotam a mesma norma e garantiu que apenas...